Porque nos 6 meses é impossível você não vender um horário. Você está fazendo o seu, outras pessoas vão ver, ó, legal, gostei. E você fazendo contato na sua cidade, certamente você vai vender um horário uma vez por mês por R$ 200. Só isso já cobriu o custo da sua TV. Elas têm incluído todo o suporte, toda a inserção de programas, toda a administração mensal e a inserção do material que você enviar também. E toda essa capacitação de trazer as pessoas para dentro da sua TV. E depois de 6 meses, você vai conseguir vender, continuar vendendo, crescendo, crescendo, crescendo. Nós vamos ajudar você a fazer esse desenvolvimento. Então, aproveite aí essa oportunidade. 6 primeiros meses, R$ 165. Isso pode mudar a qualquer momento, tá? Não é porque tem um vídeo aqui que vai ficar assim. Então, aproveite agora e qualquer coisa, entre no nosso site, Zap, e tire as suas dúvidas. Queremos fazer o sucesso da sua TV. Lembrando que, claro, TVs nas cidades pequenas é a possibilidade de sucesso muito grande. Por quê? Porque as TVs grandes, ela não consegue fazer todas as cidades pequenas. E o povo da sua cidade quer saber o que está acontecendo na sua cidade. Então a sua TV vai ser o canal de referência da tua cidade. Nós vamos ajudar isso a transformar esse projeto num sucesso viável, ok? Então conversamos pelo WhatsApp.